Oi, aí pessoal, firmeza? Mais um Dicas para Colecionadores para vocês. Essa vez, dicas para colecionadores de controle de GameCube. É um pouco diferente daqueles que eu estava fazendo sobre preços, voltando, né, ao formato antigo dos Dicas para Colecionadores. Eu tenho aqui nas minhas mãos o controle original de GameCube e o controle falso, na verdade, de GameCube. Mas diferenças bem básicas de um do outro, né? Como vocês podem ver aqui, o símbolo do Nintendo GameCube aparece no controle original, coisa que não aparece no falso, não é? Aqui, por exemplo, o Start and Select aparece muito bem aqui no controle do Nintendo GameCube, aparece com realce, né? Já que é meio apagado aqui, mas ele tá bem aqui, ó, mas ele é meio apagado. O Start daqui é mais fácil de apertar, ele é mais leve, aqui é mais duro. Ah, os analógicos, por exemplo, aqui é mais preciso, né? O analógico ele é bem sensível, né? Ele é bem interessante, o analógico de GameCube, eu gosto bastante dele. Já ao contrário desse aqui, ele é meio solto, ó, ele é meio duro. Tá vendo? É meio esquisito o analógico de GameCube falso. O direcional aqui é também leve de apertar, aqui é meio durão de apertar, ó. Meio duro. O analógico aqui também. O segundo analógico do GameCube também é leve. É leve também, né? Igual o primeiro analógico aqui. E esse aqui é mais duro também, igual esse analógico aqui também. Só que ele não é solto, né? Os botões aqui também são mais leves de apertar, são mais precisos, né? Aqui já é mais durão, dá uns clicão. O Z aqui, a parte superior aqui, o Z, ele aqui é bem leve, o Z. Eu tava até estranhando, porque aqui que aparece um negócio aqui no Z, que é como se fosse onde você aperta o Z. Se você apertar aqui, ele não dá muito efeito, você tem que apertar bem aqui, ó. E ele é bem leve. Aqui ele é um botão normal, ó. Tá vendo? Você pode apertar em qualquer lugar. Ele aqui é um botão normal. Aqui, ó, os R's eles têm um pouco de dificuldade de você apertar aqui. Não é? Na hora do jogo ele reconhecer, ele fica meio difícil de reconhecer esses dois botões. O L e o R. Já aqui ele é bem mais fácil de reconhecer. Ele é bem mais leve, ó. E dá um clique quando você clica nele. Aqui já é meio difícil, nem dá o clique. Aqui atrás. Outros exemplos, aqui não tem absolutamente nada, e aqui tem umas especificações do GameCube, né? Símbolo da Nintendo e os dados do GameCube, controle do GameCube. Então é basicamente isso aqui, um controle original e um controle falso, só para vocês verem como é que é melhor você comprar um controle original de GameCube, ainda mais para você que joga no Nintendo Wii, né? Agora também que no Wii U eles vão fazer um adaptador também para controle de GameCube, que o pessoal pediu, né? Acho que o controle de GameCube é melhor para jogar, eu também acho. O controle de GameCube dessa geração, da geração passada, eu acho muito interessante. Ele tem uma ergonometria, digamos assim, muito interessante, disposição dos botões e tal. Só não gostei muito, por exemplo, da disposição do botão A. O botão A é muito grande, né, com relação aos outros botões, mas é muito legal esse controle. Se bem que se você for jogar no controle de Nintendo, no Nintendo Wii, eu sugiro você não jogar com esse com fio. Tem um que é Wavebird, se não me engano vem naquela uma edição lá. É um controle diferente, especial, que tem essa parte aqui, ó. Ela não tem essa abertura aqui, é basicamente uma carcaça que envolve essas duas partes aqui, o digital e o analógico aqui, né? Controle digital e controle analógico. E você clica aqui, você liga e tal. É como se ele usa bateria também, né? Pilha, na verdade. Até o pessoal pediu, né, pra Nintendo fazer um controle. Continuar produzindo esses controles Wavebird, mas a Nintendo não teve essa ideia de fazer mais controles Wavebirds. Então, eles são um pouco raros, mas são muito bons de você pegar. Se você gosta de jogar no Nintendo GameCube, eu sugiro você comprar esse tipo de controle, não esse aqui, que é de fio. Bom, então é isso aí, pessoal. É isso que eu precisava dizer pra vocês. Eu gosto bastante de controle de GameCube, então se você for comprar um controle, compre o original, não compre o falso. O falso é meio esquisito e tal. Eu uso ele pra um quebra-galho, né? Bom, então é isso aí, pessoal. Foi pra vocês e até a próxima.